E aí, pessoal, bora pro mato? Galera, hoje eu queria estar apresentando para vocês aí, é uma armadilhazinha aí, é bastante usada aí pelas Forças Armadas. É uma série de armadilhas aí que eu disse que ia preparar, mostrar para vocês, as que são mostradas lá no exército, né? E temos aqui uma situação tipo, o animal está utilizando essa fruteira, podem ver aí, ó, que é um pezinho de najá. Provavelmente é uma cutia que comeu aqui. É, ali para frente ali tem uns comidos mais escondidos, provavelmente. Então é isso aí, galera, aqui é a parte da gaiola, né, partezinha da gaiolazinha que a gente fez. Aí, não deu muito trabalho, a gente fez essa gaiolazinha aí bem rápida. Ela é mais ou menos isso aí que vocês estão vendo. É isso aí, agora vamos dar início à parte da armadilha, né, a parte do açoite, que é o quebra, que a gente chama de quebra também. Eu tirei aqui, pessoal, essas duas forquilhas, depois eu vou estar mostrando pra vocês aí pra que elas vão servir. As duas forquilhas, eu vou fazer com esse talho de coco. Então, pessoal, a gente já tiramos aí os nossos guias. Esse aqui é os guias. Enfim, esses dois talos aqui. E mais aqui, né?
temos aqui o nosso talo, que vai ser o nosso disparador, né? Ó. Agora vamos estar armando ele. Essas forquilhas aqui, eu tirei elas para fazer esse procedimento aqui que vocês vão ver agora, né? A gente vai estar enfiando elas no chão e para dar o total apoio que a gente precisa, né? Eu vou estar enfiando elas aqui e mostrar para vocês como ficou. A gente vai estar colocando aqui algumas frutas, essas frutas aqui que estão caindo, tá certo, pessoal? É o certo é você pegar todas as frutas, né, que tá caindo, pro animal, galera, ele não ter fruta do lado de fora, né? Se ele tiver alguma opção lá de fora da gaiola, então ele não vai querer entrar, né? Aí tem muita gente que diz, vai dizer, ah, mas uma cutia, uma paca não entra aí. Vou falar pra vocês que entra, sabe por quê? Porque você vai estar fazendo essa armadilha por uma necessidade, né? Matar a fome. É da mesma forma também que a cutia e a paca, ela vai entrar porque ela tá necessitando. Ela tá com a necessidade de matar a fome, né, galera? Vou colocar só mais algumas. É em uma situação real, você vai ter que pegar todas as frutas que estiverem por perto. Como eu falei, pro animal não ter é a opção do lado de fora, né? Se quiser matar a fome, ele vai ter que entrar nessa gaiola, tá certo, pessoal? Tá aí as frutas aí, todas aí dentro. Agora a gente vai fazer o processo de armação e desarme. É, vocês vão pegar um graveto, pessoal, ó, e vão fazer um entalhozinho aqui, ó, entendeu? E vão fazer uma ponta, tipo uma cunha, em outro. É de forma que eles vão ficar assim, dessa forma aqui que a gente precisa, né? Ó, vocês vão ver agora eu armando. E é isso aí, tá aí a nossa gaiola, né? Perfeitinha. As frutas já estão lá no fundo. Agora eu vou fazer a armação, galera. Pessoal, se não é inscrito, se inscreva no canal, né? Dê aquele like, dê aquela força aí. Nós somos aí 100 mil inscritos. Bom demais, viu, galera? Só agradeço. Aqui. Temos aqui o nosso gatilho, né? Vamos puxar aqui com muita força. E colocar aqui nessa cava que eu fiz. É muito forte, viu? Uma força tremenda aí. Só vai se for assim. Isso aqui é o açoite. Então é isso, pessoal. Tá armado. É. Isso aqui é um talo de coco. Vocês podem ver aí, ó, isso aqui é afiado, né? Ó. Aqui tem um certo fiozinho. Que a pessoa, se a pessoa não tiver cuidado, a pessoa se corta, viu? Aqui, ó. Aqui é afiado pra caramba. Quem conhece sabe. Aqui embaixo também, né? Isso aí pode estar facilitando aí. É no... Quem tá aí abatendo o animal, né? Que vai... provavelmente tentar entrar nessa gaiola aí. Uma cutia, uma paca que for tentar entrar, está aí sendo alvejada aí. Espero que vocês tenham gostado. Agora a hora é melhor, que é a hora do desarme.